nothing I would give from this moment. I will love you as long as I live from this moment on. Olá pessoal, eu sou Maurício Bailone, esse é o meu canal Aprenda Segunda Voz. Mais uma vez com o Clésio aqui. E aí, caboclo, beleza, tá bom? Maurício, vamos aí. Quantas vezes nós já gravamos isso aí, hein, Clésio? Terceira, né? Esquece de ligar o botão, aperta o botão e grava tudo de novo, gente. Ó, hoje a gente vai mostrar o From This Moment, da Shania Twain. A gente vai usar uma gravação dela com Backstreet Boys, ao vivo. E ela tem três tons, essa música. Sol, depois modula pra lá e modula pra si. Nos primeiros tons, são duas vozes. No final, que ela modula pra si, aí são três vozes. Então a gente vai fazer assim, o Clésio vai fazer a segunda voz, então praticamente a música toda. Só no final que tem três vozes que eu vou mostrar a terceira voz depois, tá bom? O primeiro versinho a gente pulou, porque é igual, né, repete, é a mesma voz. E a gente pulou também o solo da guitarra, porque aqui a gente tá ensinando vocal, não precisa mostrar solo de guitarra não, tá bom? Então já sabe, se gostar, se inscreva, curta aí, tudo de bom. Vamos lá, Clé. Vamos lá, mais uma vez. Mais uma, é. Mas eu vou te contar. Mas tá bom. É assim mesmo. Depois dos 20 é isso. Então vamos lá. I give my last breath from this moment on. You and I will never be apart. My dreams come true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I'm promised you this, there is nothing I wouldn't give from this moment on. Us. My dreams come true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I wouldn't give from this moment. I will love you as long as I live. Certinho? Agora eu vou mostrar esse pedacinho que tem três vozes, que é no último trecho da música ali, no final, onde sobe pra si maior. Meu cachê é menor, né, Clésio? Pouquinho, vai cantar quase nada? Quase nada? Pô, já lá, viu? Então tá, vamos lá, vou mostrar pra vocês. As long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I would not give from this moment. Aí, ó.
Olha quem chegou aqui, Clésio. Você viu que beleza? Agora ficou bonito. Agora ficou bonito aqui. Nós dois estamos meio. Dois aqui tá estranho, né? É, não tá bom o cheiro aqui de homem, agora melhorou. E aí, Vanessa, tudo bom? E aí, beleza, pessoal? Ensaiou? Ensaiadinha. 3 meses, né? Igual o Clésio. Vamos mostrar então, gente. Vamos ver se vocês gostam dessa aí. É boa, hein? Vamos lá. From this moment I have been blessed, I live only for your happiness and for your love. I give my last breath from this moment on. I give my hand to you. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give from this moment on. You're the reason I believe in love, and you're the answer to my prayers from love above. All we need is just the two of us. My dreams come true because of you. From this moment, as long as I live, I promise you this, there is nothing I wouldn't give from this moment. I will love you, I will love you as long as I live from this moment on. Mais um, fechou a tampa, Clésio. Show, e vai ter mais. Deus vai dar um beijo na viúva. Fechou o caixão. Isso. Vanessa, parabéns, você cantou muito bem. O cachê de R$5. Tô esperando, meu cachê é R$5. O do Clésio, R$10 mil? 5 mil, não baixou. Ah, 5 mil? Ah, então tá, então dá pra aceitar. Gente, Clésio, obrigado mais imagina, uma vez. Maldição, é um prazer, cara. Vamos armar mais, vamos lá. Vanessa, obrigado de novo. Eu que agradeço. Gente, tchauzinho. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau.